Olha, gente, eu, Toninho Bondade, candidato a vereador, estou aqui no bairro de Jesuítas para mostrar a você aí que está assistindo esse colégio aqui abandonado, o que seria uma escola do amanhã. Aqui no bairro de Jesuítas, totalmente só um esqueleto cheio de mato. E eu estou aqui, gente, para mostrar o seguinte: o trabalho do vereador é fiscalizar, mostrar essa triste realidade ao prefeito, para que seja tomada todas as providências. E eu, Toninho Bondade, como candidato a vereador pelo partido de Leonel Brizola, o homem que construiu mais de 500 CIEPs no estado do Rio de Janeiro, estou aqui indignado. Se Brizola visse esse colégio assim, ó, só um esqueleto cheio de mato, parado há mais de 6 anos, segundo os moradores, ele realmente ia chorar. Muitas crianças podiam estar estudando aqui. Mostra aqui, olha só, esse conjunto todo aqui na frente, as crianças podiam estar aqui. Criançada, tem escola! Eu, Toninho Bondade, quero ser vereador para tomar providências, para ajudar o Rio de Janeiro, levar o conhecimento do prefeito o que a população está precisando. Eu, Toninho Bondade, candidato a vereador, peço seu voto. Número 12, 1, 2, 3. Bondade, 12, 1, 2, 3.